Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim! No vídeo de hoje eu vou estar filmando essa cesta aqui, gente. É uma cesta de Natal, ela é bem pequena, que o meu esposo ganhou lá no trabalho dele, onde ele trabalha, só que tá cada vez menor, gente. Tá diminuindo o bagulho aqui. Que antes era um pouquinho, os outros anos era um pouquinho maior e vinha uma champanhe. Tinha umas que vinham vinho, nessa aqui parece que não veio nada, só docinho mesmo. Eu vou estar abrindo aqui pra gente. Então, gente, agora eu vou abrir aqui, minha filha vai me auxiliar aqui pra eu poder filmar, porque eu não tenho tripé, ó. Ó, aqui por dentro aqui, daí ela vai tirar um por um aqui, vai colocar aqui na mesa pra gente ver o que veio. Vai tirar. Ó, vem um salgadinho desse daqui, ó, de churrasquinho. Uma balinha aqui, um pacotinho de bala, ó. Pelo jeito é só docinho, né, gente? Só miudezinha. Um creme de leite. Uma bolachinha aqui, ó, recheada da Visconti. Como que é uma torradinha aqui, um pacote de torradinha, né? Eu achei bonitinho aqui já pra tirar foto depois. Um wafer aqui de chocolate também, saborzinho de chocolate, ó. Uma azeitona, pacotinho de azeitona. Uma caixinha de bis aqui da Hersh, né? Acho que é. Não consigo falar muito bem. Acho que é Hersh. Oba, veio uma coisa que eu gosto. Até que enfim, é uma lata de pêssego. Eu amo pra comer com creme de leite, gente. É uma delícia, né? Um vidrinho de suco aqui de uva, ó, integral. Isso aqui é bom também, né, gente? Isso aqui é bem forte. Acho que ele tem que ser diluído na água, né? Um pacotinho aqui de japonesinho, que também é gostoso. Minguinho japonês, que eles falam, aqueles minguinhos crocante. Aqui veio um pãozinho de mel. Vou colocar aqui do ladinho, um pãozinho de mel. Aqui veio mais uma bolachinha recheada aqui, ó, da Balduco, de morango. Dois torroninhos aqui, ó. Esses torroninhos aqui é gostoso, que eu gosto. Ó, dois torroninhos. Esse daqui é tipo um bolinho, né, gente? Chocobiscuit. Tipo um Tipo bolinho, ó. biscoito, É tipo um biscoitinho recheado, redondo. Tipo um look, na verdade. E daí uma caixinha de panetone. Aí eu vou arrumar aqui, gente, pra não tirar foto, ó. Mas é só docinho, gente. A única coisa assim que veio assim mesmo foi a lata de pêssego, o creme de leite e esse panetone, que o resto é só docinho. É bobeirinha, tudo que criança gosta e a gente é adulto também, né? Mas ó, eu vou arrumar aqui já, já volto com vocês. Gente, ó, eu já arrumei aqui, ó, bem arrumadinho aqui, ó, tudo, olha. Todos os miudezinhos, docinho aqui. A minha filha amou. Diz que tudo que veio aqui ela gosta. Eu que eu mais amo mesmo é o pêssego em calda e o creme de leite. E esses torroninhos aqui, ó. Mas que bom que ela gostou, né, gente? Não veio o champanhe, aquele champanhe que vem nessa cesta. Ela é bem fraquinho o álcool. Tem umas que nem álcool tem. É tão gostosa, né? Pena que não veio, né? Mas fazer o quê? Mas já tá bom, né? Graças a Deus pelo menos tem uns docinhos aqui pra adoçar a boca da minha filha. Mas então é isso, gente. Queria estar compartilhando com vocês essa cesta de Natal que o meu esposo ganhou do patrão dele, né? E que nem diz outro, melhor isso que nada, né? Então a gente não pode reclamar por ser pequena, por vir poucas coisas, porque também é ganhado, beleza? Então é isso que eu queria compartilhar com vocês. Quem não é inscrito no canal, aproveita para se inscrever e desde já deixa o seu like! Vai, vai, vai.